Vamos conversar sobre saúde, continuar falando de saúde, né? Saúde natural através das plantas. Tudo isso você pode ter na sua casa, fazendo aí das ervas. Uma farmácia particular com dicas muito importantes. Quem vai passar pra gente é o professor Adalto Luiz dos Santos, que é fitoterapeuta. Tudo bem, meu querido? Tudo bem com você. Quanto tudo tempo? Já? É, tudo que bem. Que bom ter aqui de novo. Que bom. E que riqueza que tá essa bancada, hein? Ficou bonita, né? Nossa, demais. Como a natureza é muito bonita mesmo. É verdade. Né? Você sabe que muita gente em casa sofre de dores musculares. Sim. Né? Ou por algum esforço, ou por alguma questão, de repente, que a pessoa já sofre naturalmente no organismo dela. E dá pra gente, sem ficar lançando mão de químicas, ter um alívio dessas dores no dia a dia, não é isso, Adalto? Sim. Então, na realidade, a gente só precisa lembrar de um detalhe. Aquelas pessoas que têm as dores inflamatórias, que já são crônicas, né? Essas têm que continuar com a sua medicação, claro. Que são muitas medicações. Aqui muito são adjuvantes, né? Aqui são aquelas complementares que, sim, a gente fala. Você melhora a qualidade de vida da pessoa, mesmo dependendo da medicação que ela usa, que ela tem que consultar o médico dela. Claro. E alivia bastante as dores. Tá. E como nós estamos nessa fase de mudança de estação, então, normalmente, você tem um pouquinho de dor. Essas pessoas sofrem mais nessa época, exatamente. É verdade. Normalmente se fala dores em termos de articulação por causa de peso, por não fazer exercício físico, e etc. Desgaste mas nas cartilagens. Mas existe também a pessoa que não tem uma boa elasticidade da própria musculatura. Tá. Então essas pessoas também têm muitas dores. Ah, é? Então por isso que a gente trouxe aqui algumas ervas que ajudam bastante. E todas essas ervas têm propriedades Elas têm propriedades anti-inflamatórias. Essa dor anti-inflamatória e também analgésicas. Exatamente. Então, olha que legal. Anti-inflamatória. Tá bom, vamos começar falando delas então. Ó, a gente tem várias. Vamos começar aqui sobre, esse sobre é o açafrão. A cúrcuma, o açafrão. Adoro. Aqui eu trouxe o açafrão para as pessoas verem, né, a raiz dele. Tá vendo? E desta raiz, depois de moída, ela torna esse pó. Aqui ela já está ressecada, né? Ela, sim, já está seca. Sim, ela que a gente tá encontra seca. Cúrcuma fresca também no mercado, isso, né? Isso, exatamente. Aí ela já está seca. Ela já está desidratada. E essa seca que você, depois de desidratada, você transforma ela nesse pó. Tá. Tá? Que é tão maravilhoso para temperar. Né? É, e na realidade se usa muito, pessoal, hoje se usa muito fazer aquele shot, né? De manhã, que usa com uma colher de cúrcuma, com limão e água. Normalmente o pessoal toma em jejum, eu que ajuda. Eu não coloco nem água. Sem Quem me ensinou água. Esse shot foi a Sandrinha. Aqui, uma colherzinha de café bem rasinha, isso, meio limão espremido e ó, principalmente quando tá com dor de garganta. Sensacional. Mas melhor em 2 dias, você já tá ótimo. Sensacional. E ajuda também na articulação. É verdade, muito bom. Depois nós temos aqui a calêndula, que é muito utilizado principalmente para dores articulares quando você faz contusão, para esportista, é bom usar uma pomada ou até fazer compressa da calêndula. A calêndula é boa para pele também, né? Sim, muito excelente, principalmente para cicatrização. Tá? Quando faz tratamento de lifting, em tratamento de erosão da pele, um pós-tratamento, usar a calêndula é sensacional. É um excelente anti-inflamatório. Ah, é? E como que a gente pode usar em casa? Em forma de chá? Ou... Então, pode usar tanto em forma de chá, compressa, como na forma de óleo vegetal, que é o que a gente vai mostrar depois. Ah, legal. Tem receitinha daqui mostrar, a pouco, tá? Daqui a pouco. Aqui e o alecrim. O alecrim, além de ter uma função anti-inflamatória, ele também tem uma ação suave, como antidepressivo, estimulante, tá? É sensacional. A gente sempre fala que a pessoa, quando está com dor, tem duas coisas que aparecem junto com a dor. O desânimo. É. Né? E ao mesmo tempo, tem pessoas que ficam irritadas. É verdade. Por isso que trouxe duas ervas que é alecrim, que ajuda nessa sensação de desânimo, a fraqueza, ajuda, né? A levantar e um ajuda a levantar um pouco. Tá. E a camomila. Ah, boa! Porque a camomila, além dela ter uma ação calmante e relaxante, ela tem ação relaxante muscular. Ah, que bom! Isso com comprovação um combo, científica. Camomila. Sensacional, ela é que sensacional maravilha. Nesse sentido. E aí a camomila então, a gente pode também usar em forma de chá? Pode usar na forma de chá e até mesmo compressa. Pra você ter uma ideia, a camomila usada como compressa, ela tem o mesmo poder de corticoide. Olha! Ela tem uma substância, é uma substância chamada alfa-bisabolol, que ela solta e libera essa substância. Essa substância tem o mesmo poder de corticoide. Sensacional, de uso externo. Olha, gente, que maravilha, lançar a mão, né, de tudo isso. Muito inclusive legal. A dor crônica, a pessoa que convive muito com isso, pode ser gatilho até para casos mais de depressão, uma ansiedade, sim, né? Aquelas ansiedades nervosas, tomando a camomila, ela ajuda bastante, principalmente à noite, às vezes, para dormir. Tá. Porque tem gente que acha que não é porque não tem sono, mas ela começa a brigar com o sono. É ela verdade. Tem sono, ela só não consegue relaxar. Né? E às vezes, se tiver com dor, pior ainda. Chazinho de camomila, a hora que você estiver já na cama, gente, é a coisa mais gostosa. Ajuda, que tem, né? Né? E a canela de velho? Vamos falar. A canela de velho tá aqui. A canela de velho, ela é uma planta que tem um poder anti-inflamatório muito bom, muito interessante, mas ainda precisa de mais pesquisa. Ah, é?
sabia? É, ela é muito famosa. Ela é muito famosa porque ela é muito popular. Mas as duas que mais ainda precisa de pesquisa, tanto ela quanto a sucupira. Não estou dizendo que elas não tenham uma ação. Elas têm muitas propriedades, mas ainda não descobriram exatamente quais. Ainda falta mais pesquisa. Você tem essa crença popular que é fantástica, mas em termos de pesquisas ainda tem muita coisa para vir ainda. Mas essa sabedoria, ela é passada de geração para geração. Isso já é comprovado na prática. A farmacologia busca isso na crença do povo. Sim. Tá? Chama etnobotânica. É. A etnobotânica vai buscar isso lá no povo e transforma isso para um laboratório. Estudos, e depois separa a substância para transformar em medicamento. Ah, é isso muito é pesquisa bom. De farmacologia mesmo, tá? Legal. Aqui, e a gente tem a erva baleira. Erva baleireira é uma das ervas que hoje em dia substitui vários anti-inflamatórios de uso externo. Ah, é? Um famoso substância que é utilizada aí no mercado, chamada de diclofenaco de sódio, tem um estudo comparando a ação dela com o diclofenaco e mesmo? Ela dá um resultado tão bom ou melhor que o diclofenaco. Olha só! E sem nenhum efeito colateral. Mas é claro que existem concentrações certas para isso, sim, né, sim, concentração certa, erva certa, sim. Comprar no lugar certo, etc, etc. Em lugares sérios, né? Isso, legal. Exatamente. Nossa, que bom! Aí aqui também a gente tem a castanha da Índia. Pode até perguntar, mas por que a castanha da Índia? Porque quando você tem dor articular, você precisa melhorar o processo circulatório local. Tá? Então, a castanha da Índia é um excelente estimulante de microcirculação. Então, mas para consumir, para comer mesmo. É, tanto para você pode usar ele pó, como você pode fazer ele uma pomada. Tá. Pode fazer a pomada, pode consumir em cápsula. É excelente para você ter aumento dessa circulação. Ah. Tanto que você ajuda aquela sensação de pernas cansadas pessoas e pesadas. Pessoas têm varizes também. Isso, é sensacional. Dá um resultado sensacional. Porque ajuda na circulação. Se você, duas ervas que dá para você misturar com ela. Você pode misturar a castanha da Índia junto com a arnica. Se você faz essa junção, para uso externo, é sensacional. Ah, é muito bom. Porque além de você melhorar a circulação, você tem um efeito anti-inflamatório. Tá. Outra erva muito conhecida em termos de estudo científico é a garra do diabo. O nome é feio, mas a erva é muito boa. Garra do diabo, canela de velho. Maravilhoso, esses nomes são maravilhosos. Então, a garra do diabo, aqui nós estamos falando só dos nomes populares, né? Claro. Que é o mais conhecido pelo público. Mas a garra do diabo é um dos anti-inflamatórios mais estudados dentro da atual medicina, realmente, e é muito prescrito hoje pela área médica e dá para fazer uso dele como chá, tá? É excelente o efeito dela. Depois aqui eu trouxe duas ervas que é para a gente mostrar diferenças que o povo acha normalmente aí no mercado, né? Nós temos aqui arnica, essa arnica é a arnica montana, que é a arnica flor, que é a arnica que mais tem pesquisa é esta daqui. Tá? Então você tem aqui esses talinhos, é o talo da fluorescência da arnica. Então esse talinho é normal você encontrar, mas essa é a arnica mais estudada mundialmente. A gente fala em termos de mundialmente, a arnica montana. Tá? E essa daqui é a arnica silvestre, é a arnica que a gente encontra no Brasil. Tá? Entendi. As duas têm uma ação anti-inflamatória. As duas, mas alguma delas mas é mais poderosa? A mais poderosa é a arnica montana. Tá. A arnica montana tem um efeito melhor. Que a gente encontra na embalagem de pomadas, escrito arnica montana. Exatamente, é essa mesmo. E a arnica montana você acha em casas de ervas. Tá. Depois tem duas diferenças. Não é diferenças, na realidade, é o que você encontra no mercado, que é a unha de gato. A unha de gato, hoje em dia, está sendo muito divulgada na ação de melhorar a imunidade. Além de uma excelente ação anti-inflamatória, ela melhora a imunidade. E com essa questão do Covid, então, começou precisamos. A fazer o uso. E tem uma pesquisa que foi feita em 2020 com ela. Que bom. Com a unha de gato. E aquela outra também é unha de gato? Também é unha de gato. Aqui a diferença é outra apresentação. Essa é mais... É uma casca mais rasurada e uma casca menos rasurada. Mais qual a diferença? Essa é mais utilizada para chá do que esta daqui. Entendi. Entendeu? Gente, que riqueza, né? Fala sério. A natureza é uma mãe mesmo, né? Ela é uma mãe pra gente. Ela entrega tudo. Alimento, remédio, tudo que a gente precisa, né? Por isso que quando a gente fala em preservação, a gente fala em preservar tudo isso também. Com um detalhe muito importante. O consumo das ervas medicinais te traz muito menos ação e efeito colateral do que a substância química. Claro. Não estamos dizendo que ela substitui, mas vai te ajudar bastante. E às vezes um adjuvante muito bom até para redução dessas químicas, sim, né? Sim, exatamente. Muito você bom. Reduz a química. Muitas vezes você não precisa retirar, mas você consegue reduzir e melhorar a sua qualidade de vida. Exatamente. É? E tem receitinha. Tem, eu vou dar um recadinho e te encontro na cozinha, que você trouxe receitas especiais pra gente, pra até compartilhar, já. Tá bom? Obrigada, Dalto. Até já, querido. No começo do mês, né? Primeiro dia do mês de junho, né? Bem-vindo, junho! Seu mês lindo, eu adoro junho. Por que será, né, Leão?
Tem aniversário. E tem Dia dos Namorados. Tem São João. Ai, tem tanta data boa nesse mês. Eu adoro muita festa, muita comida boa. Bom, estamos aqui agora com as receitinhas. A primeira que você vai ensinar pra gente é um óleo mineral, é isso? Óleo vegetal. Óleo vegetal, tá. Que é um óleo medicinal, né? Isso, óleo medicinal vegetal. Tá. Nós vamos... Primeiro você pega uma quantidade da sua erva, tá? Você pegou qual, no caso? Esse aqui nós estamos usando arnica. Arnica. Tá? Aí você coloca o óleo para cobrir essa erva. E esse óleo qual que é? Esse aqui é o óleo de canola. Ah, você pode usar óleo de cozinha mesmo? É, você pode usar o óleo de canola ou óleo de oliva. Ah. O óleo mais fácil para dona de casa achar são esses dois. Tá. Tá. Aí você vai levar ao fogo, tá? E tampar. A gente colocou o paninho aqui embaixo. Isso aqui é banho-maria que você está fazendo. Isso é banho-maria. Por que foi colocado esse paninho? Porque normalmente quando você coloca vidro, fica balançando, né? É verdade. Às vezes pode quebrar, pra não contato quebrar, com não fogo estourar, e tal. Entendi. Então você deixa, tem que deixar em contato aqui, em média, umas 2 a 3 horas. 2 a 3 horas fervendo? Fervendo. Ah, fervendo. Então se acabar a água, vai lá, coloca mais um pouquinho. Coloca mais água e deixa lá, umas 2 horas. Tá. Depois de 2 horas, esse vai ser o resultado. Ó, então aqui ficou o exemplo para você ver. Pode ser um vidro comum que ela tenha em casa, depois de lavado, higienizado direitinho. Ela coloca a erva e deixa em contato aqui com o banho-maria. Se a pessoa tem uma daquelas vaporeiras, que é como se fosse um banho-maria, mas pode ser, faz pode um ser. Vapor. Pode ser. A gente coloca tampadinho assim? Pode, tampadinho, tampadinho. Não precisa tampar totalmente, tá? Você deixa essa tampa um pouquinho mais solta. Só encostadinha, tá. Para não entrar muita água. Então depois de 2 ou 3 horas, depois de 2 ou 3 horas, você tem esse resultado. Esse óleo. Aí quando você for... Depois que você tem esse resultado, você vai pegar uma peneira e peneira isso, daí você vai ter o óleo de arnica. Que a gente pode passar daqui. Direto na pele, exatamente. Quando tem alguma contusão, alguma coisa, você pode passar direto. Alguma dor articular, exatamente, pode passar. Você pode usar. Por exemplo, o esportista que sempre anda com... Que sempre tem alguma contusão, alguma coisa, o que ele pode? Ele pode usar isso na mochila, pode usar isso na bolsa, sim, ele tá sempre utilizando. Leva com a gente, é um cheirinho bom, né? É, tem. Ah, eu gosto, tem, que legal. Tem e aí você vai usar esse óleo para uma próxima receita, é isso? Sim, então, daí ainda a gente tem, por exemplo, aqui é o mesmo exemplo da calêndula, né? A calêndula sofreu esse mesmo processo, né, de 2 a 3 horas, tá. E depois veio para cá. Só que tem um detalhe, o gás tá caro. É verdade. Né? Por isso que eu falei da vaporeira elétrica. Você tem, a opção da parte elétrica, né, mas o gás está muito caro. Tá então, uso. Qual que é a outra opção para a dona de casa? Né? Ela pode fazer esse mesmo processo inicial, cobre a erva com óleo, coloca numa embalagem. Esta embalagem ela tem que forrar ela com papel alumínio e deixar isso tomando sol mesmo. Todos os dias ela agita numa média de 20 a 30 dias. Todos os dias ela vai lá e agita um pouquinho. Ah, pra deixar direto no sol, então. Pode deixar direto no sol, porque vai substituir o aquecimento que você tem. Mas aqui tem que ser por 20 ou 30 dias. 20 a 30 dias. Bastante tempo. É bastante tempo, todos os dias. É cultivando isso mesmo o seu óleo. Quando que você não precisa pôr esse papel alumínio? Porque aqui, se a gente for abrir, ó, a embalagem é transparente. Então, por isso que eu preciso. Escura, se for a embalagem escura, que é a embalagem âmbar, não você não precisa do papel alumínio. Entendi. É importante você colocar o nome e a data que você iniciou fazendo esse processo, para você ter o controle de quando você tem que parar. O fato da embalagem ser plástica, a gente aquecer, ela tem algum problema de contaminação? Sim, aquecer no fogo, não. Agora, se for no sol, não tem problema. Não tem problema. Esse tipo de plástico, não. Tá. Tá? Quando você fala em plástico comum, é melhor evitar. Mas esse tipo de plástico, ele não solta resíduo. Ah, legal. Que é o plástico PET. Tá bom. Tá? Maravilha. Então, aqui. Então, dá para fazer isso com várias ervas. Você fez com a arnica, exatamente, com a calêndula. Aqui eu trouxe exemplos, né? Arnica, a calêndula, a sucupira, outro exemplo, e a garra do diabo. Tá. Que é uma das ervas, a paixão das pesquisas de medicina, a garra do diabo e a unha de gato. Verdade. Então, as duas dá para você ter ela no formato de óleo também. Boa. Entendeu? Gostei. E aí dá para usar esses óleos em outras preparações. Esses mesmos óleos a gente usa para preparar a pomada. Vamos ver como é que é essa pomada? Vamos. Então, conta então, pra assim, gente. Então, assim, aqui nós temos 2 tipos de lanolina, tá? Essa é a lanolina anidra, que é de origem animal, tá? E temos a lanolina de origem vegetal, que vem do óleo de rícino, né? Então, aqui para quem não quer usar nada de origem animal, pode usar a lanolina de vegetal. Isso só vai ser um condutor? Só vai ser o condutor. Essa é a base para pomada. Tá. Essa é a base da pomada. Então, o que que você faz? Tem a formulinha. Você vai pegar a lanolina, você coloca ela
numa embalagem para ir no banho-maria, né? Igual nós tivemos ali do óleo, né? Então aqui você vai estar preparando a pomada. Um refratáriozinho de vidro. Isso, exatamente. Tá. Depois você põe a vaselina, que é um óleo mineral. Tá. Você encontra em qualquer tipo de drogaria, tem ela disponível. Que é para ajudar a deslizar, exatamente. Né? A lanolina você acha? Algumas drogarias até tem. Se não achar, nessas casas que vende produtos de cosmético, normalmente eles têm. Tá. Tá? Leva as duas em banho-maria. Depois que você conseguiu, você vai chegar nesse resultado. Ah, então aqui só, ainda tá morninho, ainda tá quentinho. Elas vão se fundir, fica nessa cor. Tem como que se ser banho-maria, micro-ondas não. Não, não, banho-maria. Tá. Tá? Por quê? Porque o micro-ondas pode passar do ponto. Sim, aí ele vai aumentar muito a temperatura. Exatamente, você tá mexendo com óleo mineral. Sim. Tá? Se fosse o óleo de origem animal, a mesma coisa. A vaselina e a lanolina de origem vegetal. Tá. Deixa no banho-maria, depois que você deixou no banho-maria, aí você acrescenta os seus óleos. Tá? Aí você pode acrescentar o óleo de arnica, você pode acrescentar o óleo de sucupira, calêndula. Ou calêndula, aquele óleo que você precisar. Tá. Quanto em média normalmente a gente coloca? Em média você coloca uns 10 ml, de 5 a 10 ml. Para quanto? Para 100 ml. Tá? Para 100 ml na desses formulação, óleos misturados. Aqui a pomada tem. Você tem 60 gramas de vaselina, pra 30 gramas de lanolina, pode ser uma ou a outra, e completa para 100 com o óleo que você quiser. O 10 ml do óleo. Então, 90 dessas do princípio aqui. E depois você usa o óleo que você quiser. Entendi. Tá? Aí você vai ter 100 ml. É. Agora, a gente tem um prazo para usar isso? Porque eles não vão ter conservantes que são colocados na indústria. Essa pomada, ela dura ainda uma média de 3 meses. Ainda dá para usar. Essa dura bem. Por quê? Tem que guardar na geladeira alguma coisa? Não, não tem necessidade. Ah. Ela dura bem. Mas o óleo é, em média, um mês. Um mês, mês e pouquinho. Aqui vai durar 3 meses. Por quê? Porque a lanolina, ela, apesar de ser origem animal, ela já passou por um processo de purificação, tá. E a vaselina por ser óleo mineral. Entendi. Então não tem uma proteína que possa causar algum tipo de fungo ou um crescimento bacteriano. Entendi. Tá? Que ótimo, gente. Aí aqui, depois de pronto, você tem isso. Depois de pronto, que ele esfria, ele depois ganha que ele uma consistência. Ele vai ganhar essa consistência. Ah, eu aconselho que antes de você... Antes de ele ganhar essa consistência, acrescenta uma essência. Nesse nós acrescentamos... Ai, que delícia! Esse nós acrescentamos. Você colocou o quê? Cânfora? Não, esse foi o óleo de alecrim. Ah, de alecrim. Óleo de alecrim. Olha e pimenta. Que consistência legal, gente. Bonita, né? Uma pomada mesmo, ó, durinha, tá vendo? E ela é gostosinha, ela fica gostosinha. Na realidade, nas indústrias e farmácias, essa é chamada pomada amarela. Pomada amarela? Pomada amarela, tá. Porque ela fica amarela por causa da lanolina. Ai, que cheirinho gostoso, adorei. É gostoso. Bom, refrescante. Ela é gostosa, tanto por causa dos óleos que vai, aí a gente acrescentou o óleo de alecrim. Adorei. Que além de ter um efeito terapêutico, tem um efeito por ser óleo essencial. Muito bom. Entendeu? Agora, eu adoro chá, pode ser no verão, pode ser no inverno, pode ser no momento que for, gente, chá é muito bom, aquece a alma, o corpinho, principalmente se a gente tomar assim, antes de dormir e tudo mais. Você tem uma dica de um chazinho? Tem. O chá mais interessante pra gente fazer... quando se trata das ervas, seria o chá de unha de gato. Ah, de unha de gato? Isso. Para dores musculares? Para dores musculares. Tá, como é que a gente faz? Normalmente, como a gente faz? Você usa uma colher de sopa, né? Nossa, hidratante, sopa, né? É que maravilha. Se você usar além um pouquinho, de tudo é não fica, a mão não fica melecada. Não, né? Mas nem tá, porque ó, minha mão é tão ressecada que rapidinho, ó, absorve tudo, que é uma beleza. Aqui você usa uma colher de chá, né, de ervas, tá? Então, da erva que você escolheu para fazer o chá. Nós estamos fazendo aqui com a unha de gato, porque a unha de gato tem, além de ter uma ação anti-inflamatória, ela tem essa ação imunológica. Tá. Então, se usa muito. Ótimo. Então, uma colher de chá na xícara, água aquecida, você coloca água aquecida na xícara, uma colher de chá para uma xícara de chá, tá? Aí depois você tampa, aguarda ela... Quanto tempo? Em média, 10 a 15 minutos. Ah, tá. Tem que de esperar 10 um a 15 minutos, daí depois você pode fazer o uso dela. Quantas vezes a gente pode tomar no dia? De 3 a 4 vezes ao dia. No máximo, né? Principalmente se você tiver com a intenção para dor, então pode tomar já de 3 a 4 vezes ao dia. Já posso tomar um litro por dia? É muito? Se você pegar uma xícara que ela tem 200 ml em média... 250, tá 200, quase 250, depende do tamanho da xícara e da colher de chá, né? Porque hoje em dia tem os padrões mudaram um pouquinho. Tá. Aí você pode tomar umas 2 a 3 vezes ao dia. Ai, que coisa boa, tá? Gente. Pode tomar uma de manhã, logo quando você levanta, porque já dá um up. Uhum. À tardezinha e à noite. Boa. Principalmente por causa das dores.
Normalmente, quem tem dor piora muito à noite. Ah, é? É. Por que ou será? De manhã. Porque esfria? É por causa da temperatura, a queda da temperatura. E de manhã você está na posição de relaxamento. Quando você vai se movimentar, você tem a dor. Uhum. Todo mundo que tem dores articular, artrite, artrose, tem muita dor pela manhã. Ah, tá bom. Pergunta para você. Cristina Santos, beijo para você, querida. Gostaria de saber se quem tem pressão alta pode... todos esses chás, ela ouviu falar que o alecrim não, verdade? É, na realidade, Cristiano, não é que. É, se você tiver com a sua, tomando medicamento de pressão e sua pressão estiver regular, ela toma, você ela pode toma tomar, só não pode ser um excesso de consumo. Normalmente se condena muitas ervas, por quê? Porque as pessoas às vezes não tomam de forma correta. Uhum. Então, o ideal seria falar com o seu médico e fazer o uso numa quantidade pequena, mas dá para ser utilizado. Tá. Uma das ervas que não é muito aconselhável fazer o uso dela seria a garra do diabo, porque a garra do diabo ela provoca uma vasodilatação, então isso pode aumentar um pouco demais a pressão arterial. Tá ótimo. O Bernardo tá dizendo aqui, ó, grande profissional, tratei minha ansiedade com suas fórmulas maravilhosas. Ah, ah, que muito bacana, obrigado, Bernardo, saudade. Isso. Tem outra Cris aqui perguntando sobre o açafrão da terra. Ela come ralado todos os dias, mas ela não sabe a quantidade certa. Então, se ela come o açafrão, se for o pozinho, normalmente você usa uma colherzinha de café ou uma colher de chá. Depende do que ela vai preparar e o tipo de alimento que ela vai preparar. Tá. Se for aquele shotinho que a gente falou, você pode ser uma colherzinha de café rasa para uma dose de shot. Normalmente os shots a gente shot usa... Shot é aquele copinho. Isso, tá. Os copinhos de dose mesmo, pode ser. Inclusive pediram para a gente repetir aqui, ó. Polete... Alessandra, repete o shot que você falou para dor de garganta. É isso, né? É uma colherzinha rasa de café, isso? Isso, uma colher rasa de café, e meio limão. E tem gente que acrescenta água, tem gente que não acrescenta água. Eu não, tomo direto, porque acaba sendo gostoso. Sim, no começo você acha meio estranho, você fala, ai, meu, parece que tá comendo um temperão direto. Depois você acha bom, eu acostumei, achei uma delícia. É legal você lembrar que existe um mito, né? Ah. Tomar limão, você tem dor de estômago. E ao contrário. É o contrário. É sensacional. A acidez do limão alcaliniza, não é isso? Alcaliniza e melhora o processo digestivo. Por isso que tem muita grávida que gosta de chupar limão direto. Exatamente. E acha isso maravilhoso. Sente um alívio naquela azia que vai batendo, exatamente, né? Exatamente, exatamente. Ah, que legal. Essa azia também ajuda o gengibre, né? Aham, muito bom. O Jali tá falando aqui que se aquecer o plástico, no caso de a gente colocar um plástico aqui, dependendo do plástico que você falou, pode ser usado ou não, né? Exatamente. Senão ele pode soltar o temido bisfenol. Né? Exatamente. Mas alguns plásticos não tem. Plástico, normalmente, a gente não leva ele em banho-maria. Uhum. A gente precisa lembrar disso. O plástico não vai ser levado. Tem que ser vidro, tá? Tá? O plástico que a gente citou aqui, somente se você for fazer ele com a temperatura natural. Porque a temperatura que o sol vai adquirir não é suficiente para soltar o bisfenol, não, é isso? Não é o suficiente. Ah, principalmente tá. Dependendo da qualidade do plástico que você está utilizando. Mas é claro, se a pessoa tiver a possibilidade de adquirir o vidro, muito melhor do que usar o plástico. Sem dúvida. Tá? Até porque o vidro você vai usar várias vezes. Exatamente, exatamente. A Júlia está dizendo aqui que ela sente muita dor no joelho. 15 anos atrás, ela caiu de bicicleta na casa dela e até hoje ela sente dor no joelho. Ela pode lançar mão dessas receitas? Pode. Também? Fala pra Júlia, a Júlia pode fazer o uso tanto do chá da unha de gato, quanto da garra do diabo. Pode usar esse olhinho da garra do diabo para fazer massagem, ou faz a pomada, faz massagem lá. E junto com isso, pode fazer o uso da unha de gato. Tá. Se essa dor mexer com o humor delas, ficar nervosa, ficar muito ansiosa, ficar muito calado, acrescenta um pouquinho de camomila, um pouquinho de alecrim que vai ajudar. Tá bom. Obrigada, gente, pela participação de todos aqui. Adoro quando vocês mandam suas perguntas e adoro quando você vem também, Adalto. Eu também fico muito feliz. Compartilhar seu conhecimento com a gente, que é tão precioso, né? Muito obrigado. Ah, que coisa boa. Obrigada mais uma vez. Vou deixar aqui, gente, os contatos para você falar com o professor Adalto Luiz dos Santos, que é fitoterapeuta. Você pode ligar ou mandar mensagem através do 11 99719-2125. 11 99719-2125. E começa a seguir agora no Instagram, Homeofitos. Homeofitos com H, você vai escrever o Fitos com PHYTUS. Underline depois. Underline. É isso? Isso. @homeofitos_. Obrigada, meu querido. Até a próxima. Obrigada a você, minha querida. Até obrigada a mesmo. Não demora a voltar, não. Tá a gente bom. Adora tudo isso. É a mãe tchau, natureza tchau. Nos entregando o melhor.